Salve, salve pessoal, vamos continuar nosso treinamento. Hoje nosso movimento é chapa de frente, tá bom? Então, mesma coisa, contando até 4. Então, ó, vamos colocar o pé atrás. Ó, um, jogou ele lá na frente e virou a perna de baixo. 2, 3, voltou. 4, vamos de novo, ó. Um, jogou. 2, 3, 4, a outra perna, ó. 1, 2, 3, 4, de novo. 1, 2, 3, 4. Vamos lá, uma vez com cada perna. Foi. 1, ó, jogou, virou de baixo. 2, 3, 4. De novo, ó. 1, 2, 3, 4. Vamos lá, exercitar esse movimento, pessoal.